Salve, salve, fiel! Chegamos. Dia D de demissão. Dia A de adeus. Ou dia haja coração, vamos ter que suportar isso aí até quando? Inscreva-se no canal, deixe seu like, seu comentário. Pra gente começar a falar de Corinthians. Pode ser o último dia de Luxemburgo, eu vi o amém. Gil não joga hoje. Só faltava escalar o Gil suspenso, né? É um amor incrível. E entre outras informações, sim, vamos trazer algumas informações do Corinthians, que hoje enfrenta o Grêmio, às 9 horas da noite. E só um resultado interessa: a vitória. O Corinthians não pode pensar em outra coisa que não seja a vitória. É isso. Legal? Bora começar a falar de Corinthians? Claro, mas antes, deixa seu like, seu comentário, se inscreva no canal, ative o sininho de notificações e. Corinthians! Isso aí, vai Corinthians, que hoje tem Corinthians e Grêmio. Corinthians precisa da vitória, precisa subir na tabela urgentemente, precisa, sabe, se afastar da zona da bagunça. Eles estão muito perto da zona do rebaixamento, muito mais perto do rebaixamento do que propriamente de uma zona de conforto. Os números de Vanderlei são péssimos, o trabalho é horrível, os jogadores são acomodados, mas é o que temos para hoje. Obrigado, lacradores. E é o que temos para hoje, né? O ano do Corinthians está fadado a passar um ano vexatório, mais uma vez. E aí, graças a quem elegeu e principalmente quem contrata esses incompetentes para trabalhar no Corinthians, né? Mas quem elegeu, porque vocês, associados que tanto gostam de vomitar para fora as tripas, né? Dizendo que não, é porque não o associado, não o sócio-torcedor votar, não, né, cidadinho? E vocês elegem o Duílio, parabéns. E o Duílio, né, que é o pior de tudo, contratar Luxemburgo e essa penca de incompetentes que aí estão. Quem sofre? A fiel torcida, como sempre. Mas hoje tem Corinthians, vamos acreditar que hoje esse time vai tomar vergonha na cara. Esses caras, esses jogadores vão correr por nós e vão realmente jogar aí por nós. Vamos acreditar que esses jogadores terão um mínimo de vergonha, né? Um mínimo de caráter profissional e entrar em campo dispostos a jogar bola. Pouco importa se gosta ou não do treinador que lá está. Já derrubaram tantos? Então vamos pensar no Corinthians agora. Legal? Bom. Vamos para as informações. Corinthians e Grêmio hoje joga às 9 horas da noite. O Corinthians enfrenta o terceiro colocado do Campeonato Brasileiro com 39 pontos. O Corinthians é o 14º com 26. O Corinthians tem retorno de alguns jogadores, né, tidos como principais na visão dele, que havia sido poupados de uma forma ridícula contra o Fortaleza. E deve ser os casos de Fagner, Fábio Santos, Maicon, Fausto Vera, Renato Augusto e Matias Rojas. O Rojas não teve logística para trazer ele a tempo para jogar. Por outro lado, né, ele não terá uma dupla de zaga. Gil, eu ouvi um amém. O Gil não joga, eu ouvi um amém. Amém. E o Bruno Mendes, isso vai fazer falta. Bom, a tendência é que o técnico use aquilo que tem de melhor hoje, porque ele precisa ganhar, ele sabe que está com a corda no pescoço. Se ele perder hoje, ele está fora. Mas ele vai poupar jogadores sim contra o Botafogo. Esse negócio de ficar poupando, poupando, poupando é incrível. Porque ele está pensando no jogo de terça-feira, dia 26, contra o Fortaleza lá no Castelão. E a gente já viu que não foi nada legal para nós, o último jogo que a gente passamos por lá, né? Quem está fora dos jogos, né? Hoje não joga Gil e Bruno Mendes, estão suspensos. Giovani continua com a lesão muscular na coxa. O Rony ainda está fazendo tratamento do trauma do tornozelo. E o Paulinho não volta esse ano. Então já é carta fora do baralho. Os pendurados. O Corinthians tem vários jogadores com dois cartões amarelos. Consequentemente, pode ter alguns jogadores pendurados contra o Botafogo. Entre eles, Cássio, Caetano, Lucas Veríssimo, Matheus Bidu, Biro, Fagner, Fausto Vera, Maicon, Gabriel Moscardo, Rony, Juan Oliveira e Yuri Alberto. Repito, Cássio, Caetano, Lucas Veríssimo, Bidon, Biro, Fagner, Fausto Vera, Maicon, Moscardo, Oliveira e Yuri Alberto.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. São 12 jogadores pendurados. Senhor Samanhaka, né? 12 jogadores pendurados com dois cartões amarelos. Vocês querem apostar que o Fagner vai tomar um amarelo hoje e joga na sexta? Aí ele vai falar que não foi poupado, ele tomou amarelo. Quem quer apostar comigo que o Fagner tomou amarelo hoje? Quem quiser apostar, ele, o Maicon, quem quer apostar? E qual é o provável Corinthians, Marcão? O provável Corinthians é o seguinte: não é a escalação oficial, é uma probabilidade. É o que se vem se treinando nos últimos dias. Cássio, Fagner, Caetano, Lucas Vinícius e Fábio Santos. Se não for o Fagner, joga o Léo Maná. Essa é a única diferença. O resto vai ser isso mesmo. Camilo Mascardi, Maicon, Matias Ruas. Também já era esperado. Renato Augusto, Pedro ou Wesley e Yuri Alberto. Também já era esperado, né? Na verdade, o Renato joga por dentro, o Matias cai pela direita. Pedro e Wesley vão brigar por uma posição do lado esquerdo e Yuri é o centroavante, né? Sendo assim, o Corinthians joga num 4-3-3. Na verdade, joga num 4-2-2. Como assim, Marcão? Uma linha de quatro homens defensivos, dois volantes jogando atrás da linha da bola, né, atrás do meio-campo, nesse caso seria o Gabriel e o Maicon, dois meias abertos, Renato pela esquerda e o Rojas pela direita, e o Pedro e o Yuri Alberto mais centralizado, mais perto da área. Né? Próximo ano você sabe ser útil. Né? E espero que seja hoje, né, Yuri? Assim como o Pedro também, ou o Wesley, caso jogar o Wesley. Esse é o provável Corinthians, dificilmente se uma mudança ou outra. É o Pedro ou o Wesley, ou de repente fica um mosquito do nada aí, um Romero, mas não deve ser muito disso, não. É, o Fagner talvez pode ser que, né, deu o Miguel mais uma vez. Enfim, tirando isso, gente, esse é o que o Corinthians tem para em campo hoje. Legal? E eu acredito muito que basicamente será esse o time do Corinthians para essa próxima partida, né? Já que sexta-feira vai vir outro time remendado. Meu Deus do céu. Que dizer, né? Bom, Vanderlei vem aí com seus, né, com a sua trupe. E sabe que hoje uma derrota. Eu nem fui gravado ontem, né, embaixo da cobertura do CT. Todo mundo sabe que o Corinthians vai enfrentar, né? Eu acho que o seu maior adversário que é a si próprio, mas tem que buscar vitória nem voar aos poucos. E aí? Por que eu estou dizendo isso? Porque precisa ganhar os 3 pontos. Ponto. Não tem outra opção. Ou ganha ou se enrola no campeonato. Essa é a minha opinião. Vanderlei pode estar fazendo um adeus ao Corinthians, o relacionamento dentro do clube não é bom. Ele tem os pilares, que são o Fábio Santos e o Gil, que aguentam a posição dele. Ninguém acha, ninguém quer, ninguém procura, é incrível. E precisa ter mais volume de jogo. É, por isso que eu nem tomei. Nem tomei porque. Nem tomei tento ainda do que pode ser. Mas aonde eu quero chegar? Vamos lá, informação. Vanderlei, se perder hoje, é muito difícil ele permanecer treinador do Corinthians amanhã. Se ganhar hoje, jogando de forma vexatória, corre risco de cair também. A pressão interna, ela aumentou muito nos últimos dias, principalmente depois do empate contra o Palmeiras, que foi outra partida deprimente do Corinthians. E a pressão agora não é só externa, é interna também. E foram a Panelítias, né? E nós temos a nossa famosa panela Panelítias, que está meia dividida. Né? Quando Gil e Fábio Santos são os interlocutores, são os leões de chácara de Vanderlei, todo mundo sabendo que o Vanderlei não tem lá um bom relacionamento com o Renato Augusto, e claro, o Renato está certo, é o craque do time e vem sendo usado de forma errada. E é isso, tudo isso que o Corinthians vai enfrentar hoje. O Corinthians enfrenta um Grêmio e principalmente a si próprio. Isso é perigoso, enfrentar a si próprio, tá? O Grêmio é perigoso? Claro que é, mas enfrentar a si próprio é pior. E aí? A pergunta é:
Que Corinthians teremos hoje? Né? Qual Corinthians que o Vanderlei vai pôr hoje? O Fagner é redondo, parecendo batatinha? Ou ele vai tomar vergonha na cara e vai pôr um cara sorte, sério para jogar? Não sei. Rafael Ramos ele não coloca mais, não sei por quê, né? Queimou, rapaz. É Vanderlei Luxemburgo e as suas atitudes toscas, né? Prováveis equipes. Não tenho o que reclamar no jogo, né? Bom, vamos lá. Provável time do Corinthians. Já falamos agora, vamos provável Grêmio. Desculpa, gente, deu branco aqui. O provável prêmio de Grêmio de Renato Gaúcho é a gente com algumas mudanças de time titular. O Felipe Carvalho, que era um dos cotados, perdeu para perder a posição. Ele machucou o joelho, então tá fora, né? A dúvida segue quem vai ser o seu substituto. O Galdinho, que pode ficar com a bola no meio-campo, mas o Ronald, que também é zagueiro, pode chegar aí, né, jogando. Tem o Natan e até o Cuiabano, são opções. No ataque. No ataque. O Grêmio vai partir com vontade, mas vai perder algumas opções. Por exemplo, deve ter entrada João Pedro Galvão no lugar do Ferreira, que é o Ferreirinho. Como deve jogar, então, o provável Grêmio, que vem de derrota para o Red Bull, 2-0 para o Red Bull. Escalação provável: Gabriel Grando, João Pedro, aquele que jogou no Corinthians, né? Rodrigo Eli e Kahneman. E Reinaldo, aquele que jogou no São Paulo, lateral esquerdo, 35 anos, ele mesmo. Meio-campo: Vila Sante, Pepe, Natan ou Cuiabano. E Cristiano. Natan Cuiabano e Cristaldo, desculpe. João Pedro, Galvão ou Ferreirinha e Luiz Soares. Então deve jogar o João Pedro Galvão. O Grêmio deve jogar na linha de quatro homens em um losango, né? Só que um losango inverso. Ele põe um volante que é o Vila Sante por dentro. O Everton Galtino fechando pela direita. O Pepe pela esquerda. O Cristaldo mais aberto como meia de criação. João Pedro em cola do. É isso aí. João Pedro e Luiz Soares, é isso mesmo. Então eles vão fazer. Eles fazem, desculpa, gente. Eles fazem um losango de três, põe o Cristal da frente para armar. O João Pedro é o cara da linha de fundo e o Luiz Soares é o cara da bola aérea, né? O João Pedro apoia, quando apoia, ele apoia o Renato. E esse é o time do Grêmio para pegar o Corinthians, o time de Renato Gaúcho. Gaúcho também tem alguns problemas, né? O Felipe Carvalho está com lesão no joelho. Joromel, Jonathan Robert estão com transição física. Pendurados, o Grêmio só tem poucos jogadores. Tem apenas o Bruno Alves, o Galdino, o Kahneman, Mila e Rodrigo Eli. O restante são todos liberados dos seus cartões. O árbitro é o Wilton Pereira Sampaio, FIFA Goiás. O assistente é o Bruno Bosquilha e o Leone Carvalho Rocha. Ambos são horríveis. E é isso. Esse é o Corinthians que deve enfrentar o Grêmio. Saberam da sua responsabilidade, espero que saibam mesmo. E nós vamos estar aqui para apoiar o Coringão. O jogo começa às 9 da noite. Nós devemos entrar no ar às 16h45. Paramos às 20h e voltamos às 20h40, em definitivo, para transmissão. Legal? Vem conosco, vem para o pré-jogo, vem saber a escalação oficial, mais informações da partida, tudo que rola na atmosfera Corinthians e Grêmio. Vamos trazer para você. E vamos torcer para que o Corinthians ganhe de pouco e nos dê a alegria de voltar a sorrir. Não é verdade? É isso. Inscreva-se no canal, deixe seu comentário. Tamo junto. Volto mais tarde, ao vivo, com você. E vai, Corinthians. É isso aí, fiel. Um abraço. Valeu.